bagulho bonitinho. Primeiro do dia, né? Cadê o vídeo? Estamos aqui, a equipe pesca bem em um domingo, depois de um dia inteiro de chuva e frio. Hoje o clima está mais agradável. Estamos aqui na beira do Corguinho. Olha que lugarzinho bonito. Não é bonito não, mas aqui é bom o lugarzinho. Já pegamos vários peixes aqui, ó, de noite, né? Bagra aqui, tem uns bagres bonitos, aqueles bagres amarelos, sabe? Ó, a Bruna já tá na ativa aqui já. Tá doidona, já mandou as varas ali, colocou alarme nas varas, tá? Aqui tá. Aí, ó. Eu vou pescar aqui no meio desse mato, que esse mato é aquelas águas, aquelas plantas vivas que ficam por cima da água. Entendeu? Ó, vou passar uma dica pra vocês aqui, que é um jeito que eu uso pra pescar. Quando a gente chega em corguinho assim, lugar que é mais pequeno que nem esse aqui, ó, né? Só aquele corguinho no meio do matão. Ó lá. Ó, tô com a varinha no meio das plantas ali, ó. Aí o que acontece? Não só por causa da planta, a dica não é o seguinte, não é no meio das plantas, é quando você tá pescando no lugar, no corguinho assim, você traz uma vara pequena, entendeu? Pra pescar uma vara de 1,60 m no máximo, ali, uma varinha de bambu, pode ser, ou de fibra. Aí você solta ali, eu tô com o molenetinho aqui, né? Mas você solta ali, ó, entendeu? Você sentiu que a chumbada encosta no chão, você vai trabalhando ali a vara ali, ó. Chumbada encostou no chão, você tenta manter a vara naquele esticado naquele ponto ali, ó. Às vezes eu faço o que? Eu dou uma subidinha, a chumbada encostou no chão, eu subo um pouquinho, uns 10 centímetros. Qualquer peixe que pegar na isca, você já vai sentir que o peixe tá ali, entendeu? Aí o que eu faço? Sinto ali, às vezes tá dando um toquinho. Aí eu vou soltando a chumbada para ela até esses 10 centímetros para o peixe ir levando. Na hora que ele pegou, que ele levou, aí eu chama, papai. Entendeu? Mas isso aí, se vocês fizerem isso aí, ó, vocês vão ver que nesses corguinhos vai aumentar o motor. Olha lá, ó, no momento certo, ó. Ó, no momento certo. E o peixe, se você provocar ele, ele pega mais. Já dá uma puxadinha aqui, ó. Já dá uma fisgadinha aqui no meio, quer ver? Na hora que eu mexi aqui, que eu tava falando pra vocês aqui, ó. Só deu uma mexidinha, já deu uma puxadinha. Eu já achei que ia tirar aqui já pra vocês verem já. E o peixe, quando você vem ali, você tá mexendo aqui, não tá batendo nada. Você dá uma mexidinha na chumbada e bate ela no fundo de novo. Aí não deu nada, você dá mais uma batidinha. Aí você espera, entendeu? Começou a tocar ali, ó. Vou pegar aqui uns 10 centímetros pra cima, ó. Começou a mexer, chama. Vamos ver se o peixe vai pegar de novo. Acabou deu uma puxadinha boa até. Pera aí. Aí normalmente o que eu faço? Eu deixo as varas armadas ali, os molenetes na beirada. Põe às vezes na beiradinha do barranco, põe pra frente. Põe com lambari, minhoca, tudo. E daí eu coloco o sininho lá, o alarme. E daí aqui só esperar aqui. Eu só fico com uma só de mão aqui só pra pegar aqueles. Que o gostoso é você pegar o peixe na hora ali, né? Então fico só esperando aqui. Ó, só deixei o bichinho ali, ó. Só encostei a varinha. Falei, deixei a chumbada uns 15 centímetros pra cima. Já saiu o primeiro, ó. Ali eu vou tirar o bicho do anzol aqui. Eu tô filmando e com o bichinho aqui não dá, né? Um bagrinho amarelo. Esse bagrinho aqui é bom, rapaz. Isso aqui, você pegar os grandes, só que esse aqui eu vou soltar ele, né? Você pega um bagre grande desse aqui, ó. Você assa ele numa forma assim, ó. Rapaz, só tira aquele espinho no meio, o resto é só carne. E você viu o horário que é? Já tá saindo os bagres? Ó, o Bruno chegou aí, ó. 2 e o que da tarde? 48. 2h48 da tarde já tá saindo os bagres. 2h48 da tarde nós estamos pegando bagre aqui, ó. Segundo. E isso aqui, o frio do trem. O cara fala assim, frio vai pegar peixe? Rapaz, nós vem com frio. Quem gosta de pescar mesmo, não tem jeito. Beleza? Vou sortar o bichinho aqui. Pedação de fígado aqui, ó. Deixar o bichinho contente. Fazer aquele graúdo. Que é bom essa pelezinha aqui, ó, do fígado. Ele fica travado melhor no anzol, como ele é meio mole. Não quer nem entrar, ó. Assim mesmo. Vamos ver o que dá. Olha, olha.
Vai. Linha, rapaz. Se eu não perder. Olha aí, Ô, rapaz. louco. Um bagre já, bicho. Fica na traíra. Ô, louco, não tomou, velho. Olha. Também água suja. Isso. Um bagrinho bonitinho. Primeiro do dia, né? Cadê o vídeo? Você achou? Gostou do meu bagre? Vem cá escutar o barulhinho dele. Bagrão aí. Eu achei que era outra carpa já, rapaz. Ia ser muito cagada vindo aí a outra carta, né? Já ia já nós vai deixar ele crescer mais um pouco. Soltar ele pago de novo. Ver se na próxima nós voltar aqui pega ele com 1 quilo, 2 quilos. É que chega 2 quilos? Chega, né? Vai nadar lá, vai. Só não morde no anzol de novo. Se ele morder no anzol de novo, eu vou ter que levar. Ah, peixinho safado! Era você não ter pego! Que bonitinho! Ui, tá liso! Evelyn do céu, que peixe safado, ele fugiu, menino do céu! Cuidado que ele vai voltar! Vou soltar, né? Solta! Ai, que susto que eu levei. Tentando fazer um foguinho aqui na beira da água não tá fácil, tá tudo molhado, rapaz. O irmão tá lá pra cima lá, quebrando umas árvores no peito. Pra trazer pro fogo. Que uma coisa que é boa pra conseguir fazer um fogo no mato, o dia que tá bem molhado, gente. Aqui, ó, quando você acha uma árvore seca em pé, quando ela estiver em pé seca assim, ó. Igual aqueles galhos, só tem que conseguir tirar eles agora. Ó, que essa aqui tá encharcada, ó. Eu acho que é só pescar, vem pra trabalhar também. Um amigo nosso, o Isaac, passou pra nós. Foi o Isaac, né? Passou pra nós a ideia de arrancar os galhos secos, a árvore seca em pé, que queima mesmo. Que dela não segura tanta umidade, vai estar um pouco mais seco para fazer o fogo. Mandar um abraço aí pro Isaac, que pescador bom, ultimamente não tá vindo junto com nós aí. Mandar um abraço aí pros seguidores aí, que vem acompanhando nós direto aí, comentando, participando. O João lá de São João, de novo. Um abraço todo da pescaria, ele me pergunta como é que foi a pescaria, como é que tá. Aí eu sou o Jordão, mandar pro Felipe lá do Iguatu, pra aquele casal lá, o Garrafa lá de Cafelândia, que comenta direto lá. Comenta não, que falou pra nós lá que ele ia seguir nós, eu mandei o vídeo pra ele lá, os caras gente boa, fomos lá na casa dele lá esse dia lá, fizemos um serviço lá. Tomamos cerveja, pinga de buchada e... Tinha pinga lá de todo jeito, mas nós saímos de lá já alegre. 1% homem. Quando você conseguiu começar um foguinho ali com os gás que você achou seco por cima aí, mete gás, lenha verde, tudo que você conseguir fazer aí por cima aí. Com a vareta subir lá em cima, vai secar tudo a lenha e vai ficar um fogo bom. Fazer bastante brasa. As mulheres fazendo bagunça na beira do rio, gente. Nossa, mãe. Não Olha faz lá, isso olha lá. não, filho. Mas é mais fácil pescar sem o negócio do que tirar. Assim. Só um pouco, nós vamos tirar. Pula lá dentro. Dá vontade de pular e tirar esses matos. Sai, Mato. Aí, olha. O mato não passa pro outro lado. Você tá meio indignado aí, o que tá acontecendo? Não, Meio brabo. tava pescando lá que eu tava fazendo um vídeo lá, ó. A minha foi lá e espantou lá e tampou, jogou tudo fora no mato que eu tinha arrumado, que tava lá por cima da água lá, ó. Tava lá pescando de boa, espantou de lá e aqui eu tava pegando peixe todo dia. Tive que sair de lá. É igual ficar aqui, igual vir aqui, eu meio tudo aqui também. E ainda botou. Olha lá, tá tirando ainda, tá lá. Eu vou falar que não quero.
Tô até dançando lá. Muito peixe. Aí, ó, limpou e espantou os peixes. Ó. Agora os peixes estão só lá embaixo, lá, eu acho. Eu acho que passaram tudo pelo buraco lá. Canoa, fiz de paineira, varejão de guaiovira, a boita pesa uma roupa, 2 remos de sucupira, e jogo a tarrafa na água, sozinho olho e parece charisco, quando cai na minha mira. Jogou lá, veio lá, que ficou na minha cara. Eu Tira aí pra Tá mim. rendendo os Isso aí peixes. eu não vou tirar. Nossa, mãe. Essa aqui é uma derrapa pra nós pegar no piquiri lá, ó. Vou pegar os bagres aí agora, velho. Você não criou lambari? Não tem lambari, tem tuvira. Isso daí. Nossa, Isso daí vai pro seu Jordão. nossa, mãe. Engoliu? Ele engoliu. Ah, bicho, velho. Falei? Aqui não, tio Nai. Aqui não, tio Nai. Eu falei que eu pegava o bicho, eu falei, deu 3 puxadas, agora vem. Olha lá, ó. Comeu a linguiça ali, ó. Chegou a noite, os bichinhos. Será que é aquele mesmo que eu soltei, André? Olha a boca dele. Olha. Se tiver furada, né? Eu falei, tá puxando. Vou falar agora. A linguiça Acabou. tá quente na O boca. homem tá com a linguiça dentro da boca, gente. Não consegue falar. É muita emoção. Ele falou, tá puxando, já deu 3 puxadas. Não foi assim? Aí puxou de novo, né? Concorda? Aí você deu um puxão e cravou. Meu Deus do céu. Que é isso, Jesus? O homem caiu. Isso a Globo não mostra. Vai. Engoliu a linguiça agora? O peixe. Oi. Miserável desse toco. Isso a Globo não mostra. Engole. Tudo é emoção de você pega um peixe. Rapaz. Foi tudo tempo real. É ao vivo, minha gente.